Estados Unidos. Terra de majestosos canyons, terra de metrópoles cintilantes, terra de sonhos e possibilidades. Imagine um país tão vasto e diverso que contém todos os possíveis cenários naturais que a mente pode conceber. Das majestosas geleiras do Alasca às ardentes extensões desérticas do Arizona. Bem-vindo aos Estados Unidos da América, uma nação onde atravessar cada fronteira estadual pode significar uma completa mudança de regras, da direção à educação, quase como entrar em um novo país. Esta incrível variedade geográfica se reflete em um mosaico cultural igualmente rico. O Sul mantém uma identidade profundamente diferente do Nordeste, enquanto a costa Oeste conta sua própria história através de sotaques, sabores e tradições únicas. Talvez seja esta diversidade que impulsiona os americanos a serem tão dinâmicos. De fato, em média, eles mudam de casa quase 12 vezes em sua vida, sempre em busca de novas oportunidades, no que se tornou o país com a maior taxa de criação de novos negócios entre as nações desenvolvidas. Aqui, o patriotismo é respirado diariamente, com bandeiras de estrelas e listras orgulhosamente tremulando, onde quer que o olhar pouse. Mas a América, como sabemos, é uma terra de aparentes contradições. Você pode dirigir aos 16 anos, mas deve esperar até os 21 para beber álcool. Ou existem mais armas do que pessoas, com cerca de 120 armas por 100 habitantes, apesar de 25% da população dedicar regularmente seu tempo ao voluntariado, compensando o limitado estado de bem-estar social. Os americanos, no entanto, se unem em sua paixão por esportes únicos como o futebol americano, beisebol e basquete, transformando eventos como o Super Bowl em verdadeiras celebrações nacionais. Tudo isso contribuiu para moldar a maior economia do mundo, onde gigantes da tecnologia como Apple, Google e Amazon nasceram e cresceram. E onde o fracasso nos negócios não é visto como uma vergonha, mas como um degrau para o sucesso. Esta é a essência do sonho americano. Mas agora vamos descobrir os lugares mais bonitos e icônicos desta nação. Big Sur. Entre São Francisco e Los Angeles serpenteia um dos trechos costeiros mais espetaculares do mundo. Big Sur é um lugar onde as montanhas de Santa Lucia mergulham vertiginosamente no Oceano Pacífico, criando panoramas maravilhosos a cada curva da Highway 1. Pontes icônicas como a Bixby Creek Bridge parecem suspensas entre céu e mar. As praias escondidas, acessíveis apenas por trilhas íngremes, oferecem uma solidão rara na Califórnia. As sequoias gigantes do Julia Pfeiffer Burns State Park criam catedrais naturais,
enquanto a McWay Falls mergulha diretamente no oceano, num espetáculo surreal. Artistas, escritores e buscadores espirituais encontraram inspiração nestas paisagens por décadas. É por isso que Big Sur é mais que um destino. É uma experiência que toca a alma, um lugar onde a majestade da natureza se revela em toda a sua potência. Filadélfia. Filadélfia, frequentemente chamada de Philly, é uma cidade onde a história americana se mistura com a vida moderna. Foi aqui que nasceu a democracia americana. Pode-se visitar o Independence Hall, onde foi assinada a Declaração de Independência, e ver o Liberty Bell, o famoso sino símbolo de liberdade. O Museum of Art, tornado famoso pelo filme Rocky, abriga obras de arte importantíssimas. Além disso, a cidade está cheia de murais coloridos, que transformam as ruas em verdadeiras galerias de arte ao ar livre. Cada bairro de Filadélfia tem sua história para contar. Das avenidas arborizadas de Rittenhouse Square às ruelas de paralelepípedos de Old City. Philly é uma cidade que não se leva muito a sério, pois mistura o orgulho por sua história com a autenticidade da rua. Nova Orleans. Nesta cidade, a música jazz está em toda parte, como uma batida do coração. O ar é quente e úmido, cheio de história. Enquanto você caminha, sente o cheiro dos beignets recém-feitos e o som dos trompetes ao longe. O bairro francês é belíssimo, com suas varandas de ferro e ruelas de pedra. Parece que estamos num filme de época. Mas é à noite que Nova Orleans mostra seu verdadeiro caráter. Na Bourbon Street, as luzes coloridas e as risadas enchem o ar. Nos bares da Frenchman Street, os músicos tocam jazz improvisando, e parece que a música flutua sobre o rio Mississippi. Nova Orleans tem também um lado misterioso. Há cemitérios com túmulos acima do solo e ainda se praticam antigos rituais voodoo. É um lugar onde realidade e magia parecem se misturar, como a névoa que cobre o rio pela manhã. Esta cidade é única, cheia de contrastes e surpresas, que faz você se sentir como se estivesse num mundo todo seu.
Alasca. A última fronteira americana, o Alasca, é uma terra de superlativos e contrastes extremos. Vastas áreas selvagens intocadas se estendem a perder de vista, dominadas por montanhas majestosas como o Denali, o pico mais alto da América do Norte. No verão, o sol da meia-noite ilumina paisagens surreais, enquanto no inverno, a aurora boreal dança no céu ártico. As geleiras milenares, como a Mendenhall, mergulham em fiordes espetaculares, criando um ecossistema único, onde ursos, alces e águias prosperam. As comunidades nativas preservam tradições milenares, visíveis em vilas remotas e nos totens que pontilham as florestas pluviais temperadas do Sudeste. O Alasca não é apenas um destino, é uma aventura que desafia os sentidos e a imaginação, um lugar onde a natureza reina suprema e o homem é apenas um hóspede de passagem. Lake Tahoe. Lake Tahoe é um belíssimo lago de montanha entre Califórnia e Nevada. Suas águas são tão límpidas que parecem de cristal, e ao redor há montanhas majestosas. No verão, as praias com areia dourada são perfeitas para nadar e praticar esportes aquáticos. Há também muitas trilhas para fazer caminhadas, de onde se podem apreciar panoramas românticos do lago. No inverno, o lugar se transforma num paraíso para quem ama esquiar e fazer snowboard, com algumas das melhores estações de esqui da América. No lado de Nevada, além disso, há cassinos e resorts de luxo, enquanto a parte californiana é mais selvagem e tranquila. Esta mistura o torna um lugar único, onde se pode encontrar tanto aventura quanto relaxamento, com um lago que muda de aspecto com as estações, mas permanece sempre um lugar mágico. Miami. Miami é uma cidade cheia de vida e cores, onde se misturam culturas diferentes. Tem uma atmosfera caribenha, mas com um toque de luxo americano. As famosas praias de South Beach, com sua areia branca, são como um palco ao ar livre, onde as pessoas exibem beleza e estilo, sob o sol da Flórida. O bairro Art Deco é famoso por seus edifícios coloridos em estilo anos 20 e 30. Little Havana, por sua vez, faz você se sentir como se estivesse em Cuba. Há cafés, pessoas fumando charutos feitos à mão e idosos jogando dominó na rua.
O bairro de Wynwood é o paraíso dos amantes da arte, com seus murais coloridos e galerias modernas. Além disso, à noite, Miami se ilumina de luzes neon e ressoa de música latina, convidando todos a dançar até o amanhecer. Esta cidade é como uma grande mistura de culturas, sabores e experiências diferentes. Aqui, divertir-se é considerado uma arte e a diversidade é celebrada em todo lugar. Havaí. O Havaí é um paraíso tropical, formado por diversas ilhas, cada uma com sua personalidade única. Este arquipélago no Pacífico oferece paisagens maravilhosas, uma cultura rica e uma harmonia especial com a natureza. Oahu, a ilha mais famosa, mistura a energia da cidade de Honolulu com a beleza natural. Aqui se encontra a famosa Waikiki Beach com seu skyline moderno, mas também o North Shore com ondas gigantes, que atraem surfistas de todo o mundo. Pode-se visitar Pearl Harbor para conhecer um pedaço importante da história, ou o Polynesian Cultural Center para mergulhar nas tradições do Pacífico. Maui, chamada a Ilha do Vale, é famosa por suas paisagens variadas. O amanhecer visto da cratera do vulcão Haleakala é uma experiência inesquecível. A Road to Hana, uma estrada cheia de curvas, conduz através de florestas tropicais, cachoeiras e praias de areia preta. Maui é também perfeita para o snorkeling e para relaxar em praias de sonho. Kauai, por sua vez, conhecida como a Ilha Jardim, é um paraíso para quem ama a natureza. O Waimea Canyon, chamado Grand Canyon do Pacífico, deixa sem fôlego. A costa Napali, com seus penhascos verdes que caem no Mar Azul, parece saída de um filme. A Big Island finalmente é a maior e mais variada. Aqui encontramos vulcões ativos no Volcanoes National Park, mas também praias de areia verde, preta, dourada, e pode-se até fazer observações astronômicas do Mauna Kea. O Havaí é o coração da cultura polinésia, onde tradições antigas como o hula, que é uma dança tradicional, e os luaus, que são festas tradicionais, ainda estão vivos.
Além disso, o conceito de ohana, ou família, é muito importante e se estende além dos laços de sangue, incluindo a comunidade, os turistas e a própria natureza. Visitar o Havaí lembra o quanto estamos conectados com a natureza e o quanto é importante respeitar e preservar a beleza do nosso planeta e as culturas antigas. Nova York. Conhecida como a cidade que nunca dorme, é o coração pulsante da cultura, da arte e dos negócios globais. Da icônica Estátua da Liberdade à Times Square, passando pelo Central Park, cada canto desta metrópole tem algo único para oferecer. O Metropolitan Museum of Art e o Museum of Modern Art abrigam algumas das coleções de arte mais impressionantes do mundo. A Broadway, além disso, oferece espetáculos teatrais de nível mundial, enquanto bairros como Harlem são conhecidos por seu profundo patrimônio cultural e musical. Nova York é um caldeirão de culturas, com uma diversidade cultural e turística que reflete plenamente suas comunidades multiétnicas, tornando-a uma das cidades mais dinâmicas e estimulantes do planeta. Parque Nacional de Yosemite. Na Sierra Nevada, na Califórnia, o Parque Nacional de Yosemite é um tesouro natural com suas icônicas paredes de granito, lagos alpinos e espetaculares cachoeiras. El Capitan e Half Dome, gigantes de rocha, são o sonho de todo escalador. As Yosemite Falls, uma das cachoeiras mais altas da América do Norte, por sua vez, impressionam com seu poderoso jato. As trilhas de caminhada conduzem através de prados floridos, bosques de sequoias gigantes e passos de montanha, oferecendo panoramas únicos do Vale Yosemite. Os campings e lodges dentro do parque oferecem experiências em contato direto com a natureza, enquanto o Glacier Point oferece vistas espetaculares dos picos e canyons. Pittsburgh. Renascida das cinzas da era industrial, esta cidade da Pensilvânia surpreende com sua metamorfose. Encravada entre três rios, oferece um panorama urbano único, melhor apreciado do histórico Duquesne Incline. Seu skyline, antes dominado por chaminés, agora brilha com arranha-céus futuristas que se refletem nas águas. Berço de Andy Warhol, Pittsburgh ostenta museus de arte de vanguarda e uma cena gastronômica em efervescência. Em bairros como Lawrenceville e East Liberty, antigos armazéns se transformam em lofts modernos e cervejarias artesanais.
Phipps Conservatory, por sua vez, simboliza o compromisso da cidade com um futuro sustentável. Pittsburgh é uma experiência que desafia as expectativas. Um lugar onde o passado industrial se funde com um presente carregado de emoções, convidando os turistas a descobrir como uma cidade pode se reinventar sem perder sua alma. São Francisco. São Francisco, com sua famosa Golden Gate Bridge, é uma cidade de símbolos icônicos e de intensa diversidade cultural. Além da ponte, a cidade é conhecida por seus históricos bondes, que serpenteiam através das colinas oferecendo vistas pitorescas da Bahia e das cidades circundantes. O bairro de Fisherman's Wharf é o coração pulsante da atividade marítima e um ótimo lugar para saborear frutos do mar frescos. São Francisco é também um centro de atividades artísticas e culturais, com instituições como o San Francisco Museum of Modern Art e espaços performáticos que hospedam desde balés até musicais da Broadway. Os diversos bairros de Chinatown a Castro oferecem um vívido vislumbre das múltiplas faces da cidade, cada um com seu próprio caráter e história, fazendo desta cidade um lugar onde diversidade e inovação caminham de mãos dadas. Glacier National Park. Incrustado no coração de Montana, este santuário natural é um tributo ao poder escultural das geleiras. Vales em U, lagos cristalinos e picos aguçados contam uma história milenar de gelo e rocha. A Going to the Sun Road, uma obra-prima da engenharia, serpenteia entre paisagens de tirar o fôlego, oferecendo vistas de uma natureza selvagem intocada. Aqui, o urso grizzly reina soberano e as águias planam majestosas sobre florestas de coníferas. Mas é o amanhecer no Lago McDonald, com seus seixos multicoloridos que brilham sob a superfície vítrea, que rouba o fôlego e cria emoções. Além disso, caminhantes e fotógrafos encontram seu nirvana entre trilhas que serpenteiam numa paleta de flores alpinas selvagens. Glacier é um aviso vivo, e suas geleiras em rápido recuo nos lembram a fragilidade destes ecossistemas únicos. Sedona. Esta cidade do Arizona parece ser de outro planeta. Suas rochas vermelhas se elevam no deserto, criando uma paisagem única contra o céu azul intenso. Ao amanhecer e ao pôr do sol, estas rochas se colorem de vermelho fogo,
um espetáculo que inspirou muitos artistas e pessoas em busca de espiritualidade. Alguns acreditam que existem vórtices energéticos escondidos entre os cânions, que atraem quem busca cura ou iluminação espiritual. Há também muitas trilhas para fazer caminhadas e explorar a natureza. Na cidade, por sua vez, há galerias de arte e lojas elegantes. Sedona é um lugar onde o velho oeste americano encontra o mundo moderno. Aqui a natureza mostra suas cores mais belas e as pessoas sentem que podem encontrar inspiração e paz. Boston. Esta cidade é rica em história americana, como por exemplo no Freedom Trail, que é um percurso que conduz entre edifícios antigos e lugares históricos, contando como nasceu a América. Mas Boston é também uma cidade moderna e vibrante. Aqui, a tecnologia do futuro se mistura com séculos de tradição universitária. As famosas universidades Harvard e MIT criam uma atmosfera de conhecimento e inovação. Em bairros como Back Bay, vêem-se elegantes casas vitorianas ao lado de arranha-céus modernos. O Fenway Park, o estádio de beisebol, ainda está cheio do entusiasmo dos torcedores dos Red Sox. O porto onde uma vez aconteceu a famosa Boston Tea Party, hoje é um lugar vibrante, cheio de cultura e boa comida. Em Boston, pode-se ouvir o típico sotaque local e beber uma cerveja Sam Adams numa cidade que sabe unir perfeitamente o velho e o novo mundo. Olympic National Park. Este parque no estado de Washington é como um quebra-cabeça de diferentes ambientes naturais. Há praias selvagens, batidas pelas ondas do Pacífico, montanhas com neve, florestas chuvosas, cheias de árvores gigantes. Pela manhã, a névoa envolve as árvores milenares enormes, criando uma atmosfera quase mágica. Pode-se encontrar os grandes cervos Roosevelt, que passeiam entre prados cheios de flores selvagens. Ao longo da costa, grandes rochas emergem do mar, como antigas sentinelas. E quando a maré baixa, pode-se explorar pequenos mundos nas poças entre as rochas. Aqui, a natureza é a verdadeira dona. De fato, é um refúgio tanto para os animais selvagens,
quanto para as pessoas que procuram estar em contato com a natureza intocada. Nashville. Esta cidade do Tennessee é o coração da música country. Na Broadway, a rua principal, os bares chamados Honky Tonk estão cheios de guitarras e cantores. O Grand Ole Opry, um famoso programa de rádio, continua a lançar novas estrelas da música. Nashville é uma cidade que está mudando rapidamente. Há restaurantes inovadores e galerias de arte modernas. Há até uma cópia exata do Partenon de Atenas no meio de um parque da cidade. Dos murais coloridos nas ruas A e As tranquilos Boulevard, arborizados de Belle Meade, Nashville mistura a tradição do Sul com um toque moderno. Tudo isso é temperado com muita criatividade e a hospitalidade típica do lugar. Chicago. Chicago, conhecida como a Cidade do Vento, encontra-se às margens do Lago Michigan. Tem um skyline famoso em todo o mundo, cheio de arranha-céus impressionantes. Aqui há edifícios verdadeiramente únicos, como a Willis Tower e as obras do arquiteto Frank Lloyd Wright. No Millennium Park há a Cloud Gate, chamada pelo povo de The Bean, que é uma grande escultura em forma de feijão que reflete a cidade de maneira surpreendente. O rio Chicago, com sua característica água verde esmeralda e as pontes móveis que o atravessam, é o coração pulsante da cidade, oferecendo cruzeiros arquitetônicos que revelam a espetacular conformação da cidade. À noite, as luzes criam um espetáculo majestoso, enquanto os bares da moda do River North e os rooftop bars oferecem vistas panorâmicas e coquetéis sofisticados até as primeiras horas da manhã. Além disso, cada bairro de Chicago tem sua personalidade e conta histórias de imigrantes que vieram aqui para começar uma nova vida. Outer Banks. As Outer Banks são uma faixa fina de praias que se estende no Oceano Atlântico, ao largo da Carolina do Norte. É um paraíso para quem ama o mar e a história. Aqui se encontram grandes dunas de areia
e velhos faróis que contam histórias de navegadores do passado. As praias de Cape Hatteras são selvagens e perfeitas, tanto para relaxar quanto para praticar esportes. Em Kitty Hawk, por sua vez, pode-se ver o lugar onde os irmãos Wright fizeram os primeiros voos de avião. Há também pequenas vilas de pescadores que parecem ter parado no tempo. Monument Valley. Entre Arizona e Utah, há uma paisagem que parece saída de um filme western. Enormes rochas vermelhas se erguem do terreno contra um céu azul intenso. A estrada que atravessa o vale oferece vistas incríveis, que mudam com a luz do dia. Ao amanhecer, tudo se colore de vermelho fogo, enquanto ao pôr do sol, o céu se torna violeta. Este lugar é sagrado para os Navajo, os nativos americanos da região. Aqui, as rochas contam histórias antigas, o deserto é muito silencioso e só se ouve o vento que sopra entre as rochas, como faz há milhares de anos. Monument Valley é uma experiência que toca por dentro e faz sentir pequeno diante da grandeza da natureza. New England. Um mosaico de estados no nordeste do Zeuá, a Nova Inglaterra, encarna a essência da América colonial e a beleza das estações. No outono, as florestas se acendem de vermelho, laranja e dourado, criando um espetáculo cromático que atrai visitantes de todo o mundo. As costas recortadas do Maine, com seus faróis icônicos e vilas de pescadores, contrastam com as montanhas de Vermont e New Hampshire, paraísos para caminhantes e esquiadores. Enquanto as características cidadezinhas de Connecticut e Rhode Island, com suas casas coloniais e portos tranquilos, parecem paradas no tempo. A gastronomia local, dos lobster rolls às sopas de moluscos, celebra os sabores do mar. Aqui, além disso, a tradição acadêmica de universidades como Harvard e Yale se funde com um profundo senso de comunidade e uma ética do trabalho enraizada, criando uma região que olha para o futuro sem esquecer seu rico passado. Austin. Austin é a capital do Texas, mas é muito diferente do que se esperaria. Define-se como a capital mundial da música ao vivo e tem um espírito único e progressista. A cidade está cheia de locais onde se toca música ao vivo, mas é também um centro importante para a tecnologia, que atrai inovadores de todo o mundo.
O lema da cidade é Keep Austin Weird, ou seja, mantenha Austin estranha, e se vê na arte de rua, nos food trucks criativos e nos bairros boêmios. No centro da cidade há o Lady Bird Lake, um oásis verde perfeito para fazer caiaque ou stand-up paddle. Finalmente, o majestoso Texas State Capitol, com sua imponente cúpula em granito rosa, que se ergue mais alto até que o Capitólio de Washington, D.C., é um símbolo do orgulho e da grandeza texana, oferecendo tours gratuitos que contam a rica história política do estado. O Parque Nacional de Zion. Situado no Utah Meridional, o Parque Nacional de Zion é um oásis de beleza natural, caracterizado por cânions espetaculares e planaltos desérticos. O Zion Canyon, escavado pelo rio Virgin, é o mais famoso, com suas altas falésias de arenito vermelho e formações rochosas esculpidas. Os caminhantes podem explorar os famosos Narrows, uma garganta estreita através da qual o rio corre, ou enfrentar a trilha para Angel's Landing, que oferece uma vista de 360 graus do cânion. Finalmente, os arcos de rocha natural e as cascatas tornam a exploração uma experiência mágica. Savannah. Na Geórgia, é conhecida como a cidade hospitaleira do sul. Acolhe com árvores cobertas de musgo espanhol e o calor típico do sul dos Estados Unidos. As praças da cidade estão cheias de carvalhos antigos, que contam histórias de um passado romântico, mas também difícil. Os edifícios em estilo pré-guerra civil se misturam bem com construções mais modernas, criando uma paisagem urbana única. O Forsyth Park, com sua famosa fonte, é o coração verde da cidade. River Street, por sua vez, ao longo do rio Savannah, está cheia de vida e atividade. A comida, aqui, mistura a tradição do sul com influências modernas, oferecendo sabores inesquecíveis. Além disso, pode-se visitar casas históricas para mergulhar na atmosfera do passado. Parque Nacional de Yellowstone. Situado predominantemente no estado de Wyoming, Yellowstone é um parque lendário, conhecido por suas fontes termais multicoloridas, os geysers que entram em erupção com regularidade, e a fauna selvagem, como bisões e ursos grizzly. O geyser Old Faithful é uma de suas atrações mais conhecidas, graças às regulares explosões de água fervente que alcançam até 50 metros de altura. Outras maravilhas incluem as poças de água termal, entre as quais a Grand Prismatic Spring, que emana cores do arco-íris.
Os amplos vales e os bosques oferecem possibilidades de avistar lobos, alces e cervos, enquanto as trilhas ao longo do Grand Canyon de Yellowstone revelam cascatas espetaculares. Este parque, primeiro do mundo em seu gênero, é um verdadeiro paraíso para os amantes da natureza e dos ecossistemas intocados. Seattle. Seattle se encontra entre o Puget Sound e as Montanhas Cascade. É chamada a Cidade Esmeralda, pelas florestas sempre verdes que a circundam. O Space Needle, uma torre altíssima, é o símbolo da cidade e mostra como Seattle olha para o futuro. O Pike Place Market é um mercado famoso, cheio de vida, onde se encontram bancas de peixe fresco, flores coloridas e o aroma do café. A música é muito importante aqui, de fato, Seattle deu origem ao grunge, um tipo de rock, e ainda hoje tem uma cena musical muito ativa. Seattle é também uma cidade de tecnologia, com grandes empresas como Amazon e Microsoft. Mas, ao mesmo tempo, as pessoas amam muito a natureza e procuram protegê-la. Cada bairro da cidade tem seu caráter, como Capitol Hill, que é vibrante e moderno, enquanto Fremont é mais excêntrico e artístico. Mesmo sendo famosa pela chuva, Seattle sabe como brilhar, oferecendo uma mistura única de natureza, cultura e inovação. Santa Fe. Santa Fe é a capital do Novo México e um lugar onde culturas diferentes se encontram. Aqui, a arte e a história se misturam, sob um céu de um azul intenso. As casas são construídas em estilo adobe, feito de argila e palha, que dá à cidade um aspecto único. O centro da cidade é a Plaza, sempre cheia de vida, enquanto em uma só rua, a Canyon Road, há mais de 100 galerias de arte. A comida de Santa Fe é especial, com a pimenta chile, que é uma pimenta vermelha ou verde, que é usada em muitos pratos e lhes dá um sabor único. Perto da cidade, pode-se visitar o Bandelier National Monument, onde há antigas casas escavadas na rocha pelos nativos americanos. Santa Fe, portanto, é um lugar onde a espiritualidade dos nativos americanos se mistura com as influências espanholas e americanas. Asheville.
É uma pequena cidade, escondida entre as Blue Ridge Mountains, no sul dos Estados Unidos. É um lugar especial, que mistura a arte e a natureza de modo único. Onde quer que se vá, há murais coloridos nos muros, galerias de arte e lojas de artesanato local. Uma das atrações principais é a Biltmore Estate, o palácio privado maior da América. E visitá-lo é como dar um salto para trás no tempo, na época de ouro americana. A cidade é cercada por uma natureza belíssima. Daqui, de fato, pode-se partir para explorar a Blue Ridge Parkway, uma estrada panorâmica com belíssimas vistas das montanhas. Asheville tem um espírito livre e criativo, mas ao mesmo tempo mantém o calor e a hospitalidade típicos do Sul. Death Valley. O Death Valley, ou Vale da Morte, é um lugar extremo entre Califórnia e Nevada. É um deserto que parece saído de outro planeta. É o ponto mais baixo da América do Norte e o lugar onde foi registrada a temperatura mais alta da Terra. Aqui, encontramos paisagens incríveis, com dunas de areia dourada que se alternam com extensões de sal branco. Há um lugar chamado Badwater Basin, que parece uma paisagem lunar. Apesar do nome que causa medo, este lugar está cheio de vida. De fato, após as raras chuvas, o deserto se enche de flores coloridas, um espetáculo incrível e inesperado. O Death Valley faz entender o quanto a natureza é poderosa e bela, mesmo nos lugares mais extremos. St. Augustine. Fundada em 1565, St. Augustine se orgulha de ser o mais antigo assentamento europeu ainda habitado nos Estados Unidos continentais. Suas ruas de pedra contam histórias de conquistadores espanhóis, piratas e buscadores da juventude eterna. O Castilho de São Marcos, uma fortaleza do século XVII, domina o porto, testemunha silenciosa de séculos de história. A arquitetura colonial espanhola se funde com influências vitorianas, criando uma paisagem urbana única. O Flagler College, antigamente um hotel luxuoso, impressiona com seus interiores opulentos e os vitrais de Tiffany. St. Augustine é, portanto, um lugar onde o passado é tangível. Das lanternas a gás que iluminam as ruas ao som dos sinos da catedral, cada canto transpira charme e mistério.
Rocky Mountain National Park. Um paraíso alpino se estende no coração do Colorado, onde as montanhas rochosas tocam o céu. Picos nevados se refletem em lagos cristalinos, enquanto prados alpinos explodem num caleidoscópio de flores selvagens durante o breve verão. A Trail Ridge Road, a estrada pavimentada mais alta da América, oferece vistas incríveis e a possibilidade de atravessar diferentes ecossistemas em poucas horas. Aqui, os wapitis vagam livres, os bighorns se escalam em encostas íngremes e as marmotas assobiam advertências de suas tocas rochosas. Caminhantes e escaladores podem encontrar desafios para todos os níveis. No outono, os bosques de álamo tremedor se tingem de dourado, criando um espetáculo inesquecível. Costa do Oregon. Um litoral selvagem e dramático se estende por quase 600 quilômetros ao longo do Pacífico, oferecendo algumas das paisagens costeiras mais espetaculares da América. Penhascos a pique sobre o mar se alternam com praias de areia dourada, enquanto formações rochosas como Haystack Rock em Cannon Beach criam silhuetas icônicas contra pores do sol flamejantes. As florestas pluviais temperadas descem até a margem, criando um contraste único entre verde intenso e azul oceânico. Faróis históricos, testemunhas silenciosas de séculos de navegação, pontilham a costa. Os parques estaduais como Ecola e Cape Lookout, por sua vez, oferecem trilhas panorâmicas com vistas imperdíveis do oceano. As pequenas cidades costeiras de Astoria a Newport conservam um charme retrô, com seus portos característicos e lojas artesanais. Washington, D.C., capital da nação e coração pulsante da política americana, Washington, D.C. é uma cidade onde história e poder se entrelaçam. O National Mall, com seus monumentos icônicos como o Lincoln Memorial e o Washington Monument, oferece um cenário majestoso para refletir sobre o passado e o futuro do país. Os museus Smithsonian, gratuitos e de nível mundial, abrangem desde arte até ciência, da história à cultura popular.
Aqui, Capitol Hill, fervilha de atividade política, enquanto a Casa Branca permanece um símbolo de liderança global. Além da política, DC surpreende com bairros vibrantes e uma vida noturna eclética. Além disso, na primavera, as cerejeiras em flor ao longo do Tidal Basin criam um espetáculo encantador, símbolo de amizade internacional. Parque Nacional dos Arcos. No deserto de Utah, nos Estados Unidos, o Parque Nacional dos Artes é um conjunto de formações rochosas extraordinárias, onde mais de 2.000 arcos naturais de arenito se erguem do solo como esculturas. O Delicate Arch, símbolo de Utah, é um dos mais fotografados e pode ser alcançado com uma caminhada. O Landscape Arch, por sua vez, é um dos mais longos do mundo. As trilhas conduzem através de cânions, pináculos e afloramentos que contam milhões de anos de história geológica. O amanhecer e o pôr do sol, além disso, tingem a paisagem de tons alaranjados e vermelhos, criando uma atmosfera mágica para os amantes da fotografia e da natureza. Atlanta. Coração pulsante do Sul, é uma metrópole que funde tradição e inovação com um ritmo todo seu. A cidade que deu à luz Martin Luther King Jr. honra seu legado no National Center for Civil and Human Rights, enquanto o World of Coca-Cola celebra a icônica bebida que nasceu aqui. O George Aquarium, um dos maiores do mundo, impressiona com sua enorme fauna marinha, enquanto o Centennial Olympic Park lembra os Jogos de 1996. O skyline da cidade, dominado por arranha-céus modernos e estruturas contemporâneas, reflete o papel de Atlanta como centro econômico e cultural do sul dos Estados Unidos. Atlanta é também um hub para o cinema e a TV, ganhando o apelido de Hollywood do Sul. Com sua energia jovem, a rica história e o olhar voltado para o futuro, Atlanta encarna o espírito do Novo Sul. As Cataratas do Niágara. Conhecidas em todo o mundo e situadas na fronteira entre Canadá e Estados Unidos, as Cataratas do Niágara são uma maravilha natural única, com seus milhões de litros de água que mergulham a cada segundo. Uma excursão no famoso Maid of the Mist permite aproximar-se da borda das cataratas, imergindo completamente no fragor e nos borrifos.
Além disso, o percurso atrás das cataratas oferece uma experiência igualmente única, permitindo aos turistas observá-las através de um sistema de túneis. As vistas noturnas, com as cataratas iluminadas por luzes coloridas, são inesquecíveis, enquanto os panoramas da Skylon Tower e de Clifton Hill permitem abraçar com o olhar esta extraordinária potência da natureza. San Antônio. Coração cultural do Texas. Funde história colonial espanhola, orgulho texano e vibrante cultura mexicano-americana. O Riverwalk, uma rede de passeios ao longo do rio San Antônio, é o coração pulsante da cidade, com seus restaurantes, lojas e barcos turísticos. O Alamo, símbolo da luta pela independência do Texas, conta uma história de coragem e sacrifício. As missões espanholas, patrimônio Unesco, oferecem um olhar sobre a vida colonial. Continuando, o Pearl District, antiga cervejaria transformada em bairro da moda, exemplifica o renascimento urbano da cidade. Com sua mistura única de história, cultura e modernidade, San Antônio oferece uma experiência texana autêntica e surpreendente. Grand Teton National Park. No coração de Wyoming, o Grand Teton National Park oferece uma das paisagens montanhosas mais espetaculares da América. A cadeia dos Teton se ergue repentinamente do vale de Jackson Hole, criando um perfil denteado que se reflete em lagos alpinos cristalinos. A icônica montanha Grand Teton domina o skyline, desafiando alpinistas e fotógrafos. A fauna selvagem é abundante, com manadas de bisões que vagam pelos prados, alces que bebem nos riachos serpenteantes e ursos grizzly que rondam nos bosques. O Snake River oferece oportunidades para rafting e pesca, enquanto as numerosas trilhas de caminhada levam a panoramas magníficos e cachoeiras escondidas. No outono, os álamos tingem as encostas de ouro, criando um contraste impressionante com os cumes nevados. Orlando. Capital mundial do divertimento, Orlando é uma cidade que faz sonhar grandes e pequenos. O Walt Disney World Resort, com seus 4 parques temáticos, é o coração pulsante da cidade, oferecendo magia e aventura em igual medida. Universal Studios e Islands of Adventure capturam a imaginação com brinquedos de ponta e mundos fantásticos.
SeaWorld, por sua vez, combina entretenimento e conservação marinha, enquanto o Kennedy Space Center, a curta distância, inspira futuras gerações de exploradores espaciais. Os lagos que pontilham a cidade, além disso, oferecem oásis de tranquilidade, enquanto o shopping de luxo atrai visitantes de todo o mundo. Orlando é, portanto, um lugar onde os sonhos ganham vida e a imaginação não tem limites. Las Vegas. Las Vegas, situada no deserto de Nevada, é famosa por sua exuberante paisagem urbana, caracterizada por hotéis temáticos e cassinos que iluminam o céu noturno. Além de sua célebre strip, a cidade oferece uma variedade de espetáculos ao vivo, de concertos de artistas mundiais a exibições circenses de alto nível, como as do Cirque du Soleil. Las Vegas é também um ponto de partida para excursões no próximo Grand Canyon ou para explorar a beleza natural do deserto de Mojave. Com uma cena gastronômica em rápida expansão e luxuosos serviços de spa, Las Vegas se revela um destino que vai além do jogo, oferecendo uma experiência rica e variada. Charleston. Esta cidade da Carolina do Sul mostra todo o charme do sul dos Estados Unidos. Palmeiras e carvalhos antigos fazem sombra em ruas de pedra, onde casas coloridas em estilo antigo contam histórias de tempos passados. No ar, se mistura o perfume de jasmim e magnólia com o cheiro de peixe fresco dos restaurantes locais. Do Battery Park pode-se desfrutar de uma vista belíssima da Bahia, enquanto Fort Sumter lembra o início da Guerra Civil Americana. Mas Charleston não é só uma cidade-museu, pelo contrário, é cheia de vida. A hospitalidade típica do Sul se une a uma cena artística vibrante, com festivais de música e teatro nas praças, e mercados ao ar livre onde se podem saborear comidas locais. Denali National Park. Este parque no Alasca é dominado pelo Monte Denali, a montanha mais alta da América do Norte. É um verdadeiro paraíso selvagem, com imensas extensões de tundra, grandes florestas e geleiras que nunca derretem. Aqui ursos grizzly, lobos e caribus vivem livres.
verão, o sol quase nunca se põe, criando paisagens que parecem irreais. No inverno, por sua vez, o parque se torna um reino de gelo e neve, perfeito para ver a aurora boreal. Há uma única estrada que atravessa o parque, de onde se observam panoramas únicos e, com um pouco de sorte, se avistam animais selvagens. Neste lugar, a natureza comanda ainda e faz os visitantes entenderem o quão pequenos somos diante da grandeza do mundo selvagem. Portland. Excêntrica e orgulhosamente anticonformista, Portland encarna o espírito inovador do Pacífico Noroeste. Conhecida como a City of Roses, por seus jardins exuberantes, é um exemplo de planejamento urbano sustentável, com um vasto sistema de parques e uma rede de ciclovias invejável. A cidade tem uma vibrante cena artística e cultural que vai dos murais coloridos ao numerosos festivais, enquanto a gastronomia local é um triunfo de criatividade. Os bairros como Pearl District e Alberta Arts District, por sua vez, fervilham de galerias, cafeterias independentes e livrarias únicas como a famosa Powell City of Books. Cercada por uma natureza espetacular, com o Monte Hood que se destaca no horizonte e o rio Willamette que atravessa o centro, Portland oferece um equilíbrio único entre vida urbana e amor pelo outdoor. Route 66. Ícone da America on the Road, a Route 66 é muito mais que uma simples autoestrada. É uma viagem ao coração da América profunda. De Chicago a Los Angeles, esta Mother Road atravessa 8 estados e 3 fusos horários, contando a história da expansão para o oeste. Motéis vintage com letreiros em neon, postos de gasolina de época e lanchonetes anos 50 pontilham o percurso, oferecendo um olhar nostálgico sobre a América de meados do século. Atrações como o Cadillac Ranch no Texas ou a gigantesca cesta de Blue Whale em Oklahoma acrescentam um toque de excentricidade à viagem. O deserto do Sudoeste oferece paisagens incríveis, com o Grand Canyon como parada imperdível. Pequenas cidades como Seligman preservam o espírito original da estrada, enquanto metrópoles como St. Louis oferecem um contraste urbano. Percorrer a Route 66, portanto, é uma odisseia através da cultura pop americana, uma experiência que captura a essência do sonho americano.
Florida Keys. Um arquipélago de ilhas tropicais se estende da ponta meridional da Flórida, criando um paraíso caribenho sem deixar os Estados Unidos. Conectadas pela espetacular Overseas Highway, as Keys oferecem uma viagem através de paisagens marinhas incríveis. Key Largo, a capital mundial do mergulho, convida a explorar os recifes de coral e naufrágios misteriosos. Isla Morada é o reino da pesca esportiva, enquanto Marathon oferece santuários para as tartarugas marinhas. Mas é Key West, com seu espírito boêmio e arquitetura caribenha, que captura a atenção. As Keys são um lugar onde o tempo desacelera, os coquetéis são sempre frescos, e o oceano é uma presença constante, convidando a um ritmo de vida mais relaxado e em sintonia com a natureza. San Diego. Beijada pelo sol da Califórnia meridional, encarna o sonho da costa oeste. Suas praias de Coronado a selvagem Torrey Pines oferecem cenários para todos os gostos, do surf ao relaxamento. O Balboa Park, um oásis urbano, abriga o zoológico mais famoso do mundo e museus de nível internacional. O Gaslamp Quarter pulsa de vida noturna, enquanto Little Italy encanta com seus restaurantes e mercados ao ar livre. A história colonial espanhola revive na Old Town, entre edifícios históricos restaurados e mariachis. Com seu clima perfeito durante todo o ano e sua atmosfera, San Diego oferece um equilíbrio ideal entre vida urbana e beleza natural, encarnando perfeitamente a essência do estilo de vida californiano. Grand Canyon. O Grand Canyon é mais que uma maravilha natural. É uma viagem através das épocas geológicas. Esta vasta garganta talhada no coração do Arizona é um museu ao ar livre que conta milhões de anos de história. Para os exploradores, não há nada mais estimulante que caminhar ao longo do South Rim, admirando os panoramas magníficos e os pôres do sol que inflamam o céu de laranja e vermelho. Excursões guiadas ao fundo do cânion oferecem uma perspectiva única, revelando camadas rochosas que contam a história da Terra. E para uma vista verdadeiramente espetacular, sobrevoar de helicóptero, o cânion oferece uma visão completa de sua grandeza. Los Angeles. Los Angeles é uma cidade de sonhos, estrelas e infinitas possibilidades, conhecida por Hollywood e seu impacto global no entretenimento.
Além do glamour das estreias de filmes e das estrelas do Walk of Fame, a cidade oferece uma vasta gama de experiências culturais e naturais. De Venice Beach, com seus patinadores e artistas de rua, ao Griffith Park, onde o Griffith Observatory oferece vistas panorâmicas da cidade e do famoso letreiro de Hollywood. Los Angeles é também um centro de museus de arte de destaque, como o Getty Center, que abriga obras de arte europeias e jardins impecáveis, e o Los Angeles County Museum of Art, LACMA. The Wave. Situada entre Arizona e Utah, The Wave é uma formação geológica única em seu gênero. Suas camadas de arenito, esculpidas pelo vento e pela chuva, parecem ondas que se propagam na rocha. Estas camadas, coloridas em vermelho, amarelo e laranja, dão vida a uma paisagem hipnótica que parece pertencer a outra dimensão. Para preservar a integridade da área, o número de visitantes é estritamente regulado com um sistema de permissões diárias. No entanto, para aqueles que conseguem obter o passe, a vista que se abre ao final do percurso compensa amplamente o esforço da excursão, oferecendo uma experiência que parece uma miragem no deserto. Monte Rushmore. Esculpido na rocha granítica das Black Hills de South Dakota, o Monte Rushmore é uma obra de arte colossal e um símbolo da América. Os rostos dos 4 presidentes Washington, Jefferson, Roosevelt e Lincoln olham estoicamente o horizonte, cada um alto como um prédio de 6 andares. O monumento não é apenas uma maravilha escultural, mas também um testemunho do engenho e da perseverança humana. O Presidential Trail oferece vistas próximas e perspectivas únicas dos rostos, enquanto o museu conta a história épica de sua criação. À noite, uma cerimônia de iluminação transforma o monumento em um espetáculo sugestivo. A região circundante, finalmente, rica em história e beleza natural, convida à exploração das características cidadezinhas western, as formações rochosas únicas do Parque Nacional Badlands. Antelope Canyon. Escondido no coração do território Navajo, no Arizona, Antelope Canyon é uma obra-prima natural. Este slot canyon, criado pela erosão da água e do vento, esculpiu as paredes em formas sinuosas, dando vida a um jogo de luzes e sombras que se refletem nas cores laranja e vermelho das rochas. Explorar o Upper e o Lower Antelope Canyon é uma experiência mágica. De fato,
Quando os raios de sol penetram na fenda estreita, criam colunas de luz que iluminam a areia, oferecendo um espetáculo único. As visitas guiadas pelos nativos Navajo, além disso, fornecem uma perspectiva cultural sobre esta maravilha escondida no deserto.